Bibi, tá na frente! Nossa senhora, espera o sinal abrir! Tá na frente! Que sinal abrir? Aqui olha, senhora, já abriu! Não tem isso de sinal aqui, servidor privado, vovó! Gente, respeita as leis de trânsito, não seja que nessa maluca! Gente, vocês respeitam as leis de trânsito no Brookhaven? Eu respeito! Duvido, ninguém para no sinal! Gente, eu dirijo aqui dentro de Brookhaven como eu dirijo na minha vida! Gente, é o seguinte, pessoal, hoje eu e a vovó viemos fazer os personagens de Divertidamente. Tia, socorro, cai na piscina. Vovó, eu tô anunciando um vídeo, você se joga na piscina. Perdão, tô aqui dentro. Sai daí, pula. Pula, mulher. Pula, sai do carro, mulher. Ah, tava falando aqui pro pessoal que eu e você vamos fazer o desafio de montar os personagens Divertidamente na versão Brookhaven. Gente, é muito importante que vocês assistam o vídeo inteiro. A gente precisa saber da opinião de vocês. É, gente, e é o seguinte: eu vi algumas pessoas fazendo esse vídeo usando algumas coisas da loja mesmo. E eu sei que dá pra montar os personagens bonitinhos, gente. Ó, vou até mostrar pra vocês que o meu tá aqui, ó. Como vocês podem ver aqui, eu tenho a Tristeza. E ela está simplesmente perfeita, né, gente? Alguém fez assim, essa máscara bonitinha aqui pra gente comprar, tá tudo na loja. Mas esses são os Divertidamente perfeitos e bonitinhos que a gente poderia fazer aqui, né, vovó? Vó, pode sentar, meu Deus! Perdão, desculpa! Você já é triste, ainda quer piorar. Espera aí, minha cabeça estava toda torta aqui. Mas enfim, o desafio é pra mim e pra vovó. Vovó, você tá sabendo, você sabe como que são os personagens? Que você vai ter que dar um jeito aí, você vai ter que improvisar, você entendeu? Gente, é o seguinte, eu assisti o primeiro filme e eu vou me basear nele. Gente, minha memória não é tão boa. Eu assisti o primeiro, vovó, tem personagens do filme, do filme novo. Como assim, você não sabe? Gente, eu preciso olhar no Google. Tá, gente, vou voltar a ser eu aqui, né, só um minutinho. Então, vamos lá explicar, gente, mastigadinho pra vovó entender. Nós vamos ter que montar os personagens de Divertidamente com o que a gente tem aqui no Brookhaven, vovó. Roupa, cabelo, acessório. Olha só, eu acho que isso vai ser um desastre, mas tudo bem. Tudo bem, vamos começar. Vamos aqui pra um lugar bem claro aqui, vovó. Vamos ficar aqui perto da piscina? Pode ser? Tá ótimo. Mas a gente fica de ladinho ou cada um monta o seu? Cada um monta o seu, vamos deixar a vovó de surpresa, né, gente? Deixar ela lá no cantinho dela e eu vou ficar aqui. E, vovó, o primeiro personagem, todo mundo sabe qual é, né? Qual? Tem que começar pela alegria, não tem jeito. Você consegue fazer? Sabe como é a alegria? Eu lembro que ela tem um vestido verde. Eu vou fazer do jeito que eu acho que é, né, gente? Tipo, a cor da pele eu não vou mudar, porque a alegria ela não tem uma cor, ela só é um pouco amarelada. Minha pele é amarela, gente. Vou ficar assim. Eu acho que vai ficar esquisito. Olha só, eu acho que a parte mais difícil vai ser encontrar um cabelo que seja igual dele. Tá, vou deixar amarelo só pra ficar bonitinho. Vamos lá, roupa verde. Eu acho que não vai ter uma roupa, um vestido, né? Porque a gente só tem blusas, calças e roupas inteiras. Não vai ter mesmo um vestido verde, tenho certeza. Nem vou procurar. Então, eu vou pôr a primeira coisa verde que aparecer aqui na minha frente. Que eu acho que esteja no tom da alegria. A gente pode pintar o cabelo? Gente, esse verde ali... Claro que pode, pode trocar o cabelo, pode fazer o que você quiser, vovó, do seu jeito. Interessante. Gente, não tem uma roupa verde? Eu vou pôr essa aqui. Ah, deixa eu tirar minhas coisas também, né, gente? É porque... Deixa eu tirar minha mochilinha e meu cabelo. Vovó, eu já tô na calça. Minha nossa, mas já eu tô escolhendo o cabelo. Já, vamos tentar ser o mais rápidos possíveis, porque tem muitos personagens, né, gente? Vamos pôr uma calça. A calça dela, ela tá de vestido, então eu tenho que pôr uma calça verde. Olha só, ela tem um cabelo curto, certo? Certo. Meu Deus, gente. Não, é curtinho, vovó. Gente, esse aqui então não tá. É verde, meu Deus, socorro. O que tem de verde? Esse aqui é verde? Tá, esse aqui tá bom. Esse aqui tá bom, tá verde. Cabelo é azul, vovó. Você achou o cabelo azul? Eu achei, tem vários cabelos azuis, mas não sei se dá pra gente cabelo fazer a preto, não. Colorido. Gente, esse aqui... Não, pelo amor de Deus, tá muito feio. É, gente, é porque esse aqui tem um rabo de cavalo e aí ficou esquisito. Tem outros cabelos azuis aqui? Eu acho esse. Que o máximo que vai dar pra gente acertar é só o tom da cor. Eu também acho. Tá, vamos colocar um rostinho feliz, já tô terminando aqui, vovó. Minha nossa, peraí. Gente, ela tá descalça, a alegria, ela não tem sapato e eu tô de sapato. Ah, não tem problema, gente, eu acho que a minha tá pronta. Olha só. Você é uma alegria. Vovó, termina a sua aí, não vou te mostrar. Tá, pode deixar. Vamos lá, gente, lembrando que vocês vão ter que dar a nota. Vamos ver quem que ganha o desafio, né? Vamos ver as notas aí. Vocês, enfim, assistam o vídeo, no final vocês dizem quem foi melhor. Olha só, pronto. Pronto, vamos ver, vovó. Meu Deus, fica do meu lado. Vovó, o que é isso? Olha só, gente, eu não achei uma roupa verde. A única roupa verde que eu achei foi essa. Não deu tempo de procurar. Bota uma dancinha aí, bota uma dancinha. Meu Deus, que alegria.
Verde escuro, tá bom, né? Olha só, a alegria é mais neutra, tá bom? Tá, gente, ela tentou, né? Olha só, valeu a tentativa, gente, pelo amor de Deus. Valeu, valeu a tentativa. Vamos tentar agora fazer a nojinho. Ó, a nojinha é verde também, então vai ser fácil, vamos tentar. Nossa, deixa eu sair da câmera aqui. Tá, gente, tá ficando noite, deixa eu colocar aqui dia pra, né, pra ficar bonitinho aqui pra gente. Vamos tentar fazer a nojinha. Nojinha é verde. Meu Deus, não vai ter muita coisa aqui, meu Deus do céu. Que verde é ela? É verde claro? É tipo verde musgo, não é? Esse verde? Ou esse verde? Ou esse verde? Gente, eu acho que ela é esse verde aqui. Gente, como é o cabelo dela? É um verde planta, gente. Tá, então vai ser assim. Vamos tirar esses cabelos aqui pra não atrapalhar. Vamos mudar logo o rosto. O que seria um rostinho de nojo? Esse. Cabelo da nojinha verde. Eu não sei se tem cabelos verdes aqui. Olha só, mas ele tem um rabo de cavalo gigante. Ah, o importante é a cor, vovó. E tem que ser parecido com o cabelo dela. Não é só a cor, tá? Então tá bom. Vamos fazer parecido. Gente, já tem esse cabelo aqui e tem esse aqui. Nossa, gente. Esse aqui não tem nada a ver. Olha só, o penteado dela é um penteado um pouco mais antigo. Não se vê muito hoje. É, não se vê. E ela tem cílios enormes também. A roupa vai ser difícil. Olha só, a roupa pra mim foi o mais fácil. Sério? Sério, vovó, já sim. Vovó, se esforça mais. Olha só, de que adianta eu me esforçar se não der as coisas aqui? Tá, tudo bem. Tá, gente, eu vou concordar com ela. Esse aqui é verde? Não, não é verde, mas tá parecido, né, gente? Porque ela tem uma calça verde escuro. E não tem nada verde escuro aqui nas calças. Deixa eu ver, vamos descer só mais um pouco, vou dar uma segunda chance. Isso aqui é verde escuro? É. Isso aqui também. Mas esse aqui foi o que eu usei na outra. E esse verde, gente? Não, não tá muito verde. E esse? Ai, gente, gostei. Tá parecido? Não tá, mas tudo bem. Será que tem um lenço pra pôr no pescoço? Vovó, você achou? Não, ainda não. Olha só, o tom de pele dela é verde, não é? Eu achei um lencinho branco. O dela é rosa. Ah, seu rosto favorito. É, gente. E aí, vovó? Pronto, só falta o lenço. Tá, você não vai achar lenço rosa, mas tem lenço aí. Olha só. Gente, é isso. Vamos usar aqui uma pose bem... Deixa eu ver. Você gostou do seu personagem? Não. Eu não gostei. Não. Olha só, tu realmente achou o lenço? Achei um lencinho branco, gente. Que vamos ver aqui uma animação que combine, sei lá. Nossa, o negócio que eu achei tá enorme. Eu vou usar TED aqui, mas não tem nada a ver com TED. Mas enfim. Vovó, tô pronta. Vem pra pronto, cá. Tô pronto. Vem pra cá, vamos ver. Que é isso, minha filha? Eu esqueci de mudar a cor dela. Muda a cor, vovó, rápido. Muda a cor, vovó. Que mas é isso, assim, vovó? É um pouco mais tá parecendo um repolho. Gente, ai, gente, vovó, tadinha. Olha só, esqueci de tirar o óculos. Vovó, coloca... O rosto ficou por cima. Coloca uma animação aí, vovó. Coloca tediada aí. Meu pronto, Deus, que é isso, gente? Olha só, a culpa foi minha, gente. Tudo bem, gente, a vovó tá criativa, tá parecendo a Xuxa. Meu Deus, isso aqui ficou meio doido. A Xuxa vegana, mas tá bom, vamos. Gente, que tá horrível. Tá lindo, vovó, vamos fazer o próximo? Pronto, vambora, qual é o próximo? O próximo é a raiva. Nossa senhora, a raiva vai ser mó de boa, gente. Ai, gente, vou até me esconder aqui pra fazer a raiva, fazer aqui perto do carro. A raiva vai ser de boa, vovó, você acha? Eu acho que vai ser de boa, porque as coisas que a raiva usa é só um terninho, tipo empresa. É verdade. Então ó, é de boassa. De boa. Então eu só vou tirar aqui o cabelo e vamos ver. Ai, ele é careca, gente. Não tem cabelo. Gente, ele usa uma blusa branca, mas eu vou ver se tem uma aqui que tem gravatinha. Tem uma aqui que tem gravatinha. Vamos procurar uma calça marrom. Nossa, eu ia colocar uma roupa de policial nele, mas não tem nada a ver. Não, vovó, não foge do personagem. Não, pode deixar. O cabelo. Será que vai ter o cabelo? Não, ele não é careca. Ah, mas eu queria pôr cabelo. Ah, então coloca. Mas o cabelo dele só aparece quando ele fica com raiva, que ele fica exatamente com foguinho, ó. Mas eu vou pôr o cabelo, porque eu não quero que ele seja careca. Gente, que maldade. Por que eu não posso pôr o cabelo? Gente, tá bom. Ótimo. Eu acho que o personagem tá fiel. Ele usa alguma coisa, gente? Não, né? Tô pronta. Minha nossa, já tô escolhendo a roupa. Tudo bem. Vou dar um rolê aqui de raiva. Gostei. Pronto, esse aqui. Qual é a cor da calça dele? É preta? Marrom. Calça marrom, gente, que difícil. Marrom, ai, socorro. Pronto, ai, achei. Tô furiosa. Pronto. Tô chegando. Ah, que raiva. Cadê você? Aqui.
Olha só! Olha o que eu achei, o cabelo de fogo! Gente, olha só o cabelo legal! Ficamos parecidas. Gente, olha só essa calça. Nossa, minha blusa tá uma bagunça. Ai, vovó, ficou muito bom. Olha esse aqui, foi o mais perto que a gente conseguiu. Acho que é porque é o mais fácil. Eu acho que tá muito bom, na verdade. Será gente, que dei nota aqui embaixo. Meu Deus, cara. Gente, dei nota aqui embaixo. Não, vovó, não é nota. Eles vão falar quem foi melhor. Ai, verdade. Tá, vamos para o próximo. Vambora. Vamos para a tristeza. Estamos nos personagens mais antigos, tá, gente? Vamos fazer a tristeza, tadinha. Olha, a tristeza é a coisa. Gente, eu adoro a tristeza no filme. Ela é muito fofa. Ela é muito fofa. Eu acho que vai ser fácil de fazer. Ela é um azul clarinho, né, gente? Eu acho muito bonitinho. Eu vou procurar logo o rostinho triste. E eu gosto daquele último rostinho triste. Deixa eu ver se eu acho ele. Não é esse, não é esse. Gente, cadê? Aqui, esse aqui. A roupinha acho que tá fácil também. Porque ela usa só um suéter azul. Azul bem clarinho. Você achou um suéter por aqui? Eu tô procurando. Eu sei que tem um, eu não sei onde ele tá. Que nossa, tinha a carinha triste assim. E uma calça azul escuro. Não, eu me tirando todas as roupas, meu Deus. Cuidado, vovô. Será que a gente acha uma calça azul escuro? Essa aqui. Olha só, é um suéter branco, não é? É um suéter azul. Azul? Vamos procurar o cabelo. Ai, gente, eu acho que o cabelo não tem. Nossa, gente, eu botei uma cropped, eu confundi, foi tudo. Ai, eu achei o cabelo muito bonitinho. E o óculos? O óculos é fácil, claro que tem. Meu Deus, vovó, eu terminei. Olha só, eu sei que ela usa uma calça azul, não é? Isso, calça azul escuro. Gente, tô dando dica pra vovó, não pode esse negócio desse. Deixa eu ver. Meu Deus, eu acho que eu deixei ela muito azul, gente. Eu tô pronta. Pronto, tô pronta também. Vem, vovó, vem pro meu lado, vem pro meu lado. Gente, vovó é sempre uma surpresa. Tá, ai, que linda! Olha só, ficou bonitinho. Nossa, ficou muito... Cadê o óculos? Meu Deus, ela tem um óculos, gente. Ficou muito bonitinho. Pronto, coloca aqui. Coloca animação, vovó. Quer dizer, a última coisa que a tristeza tem é animação, né, gente? Pronto. Tadinho. Ai, ficou muito fofo. Olha só, e minha defesa, essa aqui ficou a mais fofa de todas, tá bom? Ficou, gente, ficou lindo, olha. Olha só, gente, eu adoro a tristeza. Ela é muito fofa. Vamos dar um rolê de tristeza. Vamos mudar aqui o cenário. Vamos mudar, né, porque a gente tá muito tempo ali. Vem pra cá, vovó. Nossa, tristeza ficou muito bonitinha pra ser triste, né? Né, gente? Dá vontade de colocar ela no potinho. E tia filha ficou feliz. Vamos pra um personagem novo? Vambora. Não, gente, peraí, que faltou o medo. A gente não fez o medo. Antes da gente partir pra algum personagem novo, vamos tentar fazer o medo? Vambora. Vamos tentar. Eu não sei se vão ter muitas coisas do medo aqui. Eu vou começar colocando a cor. Que não tem a cor dele, porque só tem roxo bem escuro, gente. Nossa, não tem nenhum tonzinho de claro, meu povo. Não tem. E assim, ele não tem cabelo, né? Vou deixar careca, porque realmente ele não tem cabelo. Gente, ele não tem um tom. E assim, a roupa dele é um xadrez. Será que a gente vai achar alguma coisa aqui? É tipo um suéter, não é? É, tipo um suéter xadrez, mas não tem, gente. Eu acho que eu já tinha dado uma olhada. Mas vamos improvisar aqui e ver o que dá pra fazer. Eu acho que lá no feminino tinha mais coisas do que aqui. Olha só, vai que tem na seção de acessórios. A gente não olhou direito. Vou colocar aqui. Da gente, vai ser um medo feminino. Porque eu não vou achar as blusas masculinas. Você achou, vovó? Não, achei ainda não. Tô olhando do tipo objetos. Vou dar uma olhada aqui, gente. Mas acho que não tem. Nossa, gente, essa vai ser difícil. Eu achei que assim, você tem um pouco mais fácil. É, mas eu acho que, pelo que eu tinha pesquisado, o medo seria realmente mais difícil de fazer parecido. Deixa eu ver a calça. Calça roxa, né, vovó? Exatamente. Gente, não tem calça roxa aqui, querido. Nossa, eu tô procurando um capacete ou alguma coisa de cima pra parecer com fiapo de cabelo, mas não tem. Vamos adaptar. Gente, não tem. Não tem como. Tem que colocar... Ele tem um lacinho rosa... No pescoço, não assim, uma gravata borboleta. E aqui a gente só vai achar verde. Então vai ser... eu tô parecendo um palhaço, vovó. Olha só, eu vou usar uma ideia aqui. Eu acho que vai dar errado, mas... Tá, tenta, vai. O meu tá bom. Não ficou... Ai, gente, não ficou ruim. Então eu tinha que procurar um suéter, meu Deus. Não olhei a roupa dele. Ficou ruim. Ficou muito ruim. Como que eu vou fazer esse negocinho na cabeça dele? Isso aqui? Não, nada a ver. Gente, não tem cabelo. Tudo bem, vovó. Olha só, gente, nossa defesa, isso aqui são só inspirações, tá bom? Eu tô pronta, ficou muito ruim. Pronto, tá faltando só a calça roxa, espera um pouco. Peraí, a cara do medo, gente. Que cor o rosto do medo? Gente, tem calça roxa aqui? Não, não tem, eu não achei.
Minha noite agora. Gente, mas ficou horrível. Olha só. Ah, minha... ficou lindo. Vovó, você se empenhou muito nisso. Olha só, gente, eu tentei fazer um fiapinho de cabelo dele, mas ficou só um marquinho. O editor vai colocar aí na tela, gente. Tá colocando sempre a comparação pra vocês verem. Exatamente, meu Deus do céu. Pra verem que o meu ficou ruim, tá horrível. Olha só, olha só. Em nossa defesa, nós somos artistas contemporâneos. É isso aí. Então, assim, recomendo que quem quer fazer seus personagens divertidamente aqui no Brookhaven, né, gente? Coloca lá, pega bonitinho lá na loja o código e vai colocando aqui. Exatamente, vai ficar mais bonito. É, no jogo não tem muitos recursos não, tá? Mas beleza, é desafio. Segue o ritmo, vamos pro próximo. Vambora. Vamos tentar a nossa querida, temida ansiedade. Olha só, ela não vai ser difícil. Eu acho que vai. Será, gente? Eu acho que vai ser difícil sim. Mas vamos caprichar. A ansiedade, ela é muito bonitinha, gente. Eu acho bonitinha porque ela tem os cabelinhos estourando assim na cabeça. Parece um fogo de artifício. Os cabelos dela parecem um coqueiro, gente. Só que... laranja. Não vamos achar. Mas tá, ela tem uma blusinha laranja listradinha. Que eu acho que não tem. Eu vou colocar essa aqui só porque eu não sei se vai ter uma melhor. Mas vou procurar uma melhor. Nossa, o dele é um suéter também, não é? É um suéter laranja com listras, vovó. Será que a gente encontra? Meu Deus, vai ser difícil. Gente, esse aqui também tá mais parecido, né? Não, esse aqui tá. Ah, esse aqui tá perfeito. Tá, vamos escolher uma calça marrom. Mas é marrom escuro. Gente, parece uma calça gaúcha, essa calça que ela usa, né? Vovó, você achou alguma coisa? Não, ainda não. Tô olhando a roupa agora. Gente, esse aqui tá bem... Ó, eu achei muito parecido. Olha só, a roupa é um negócio mais fácil. Pô, mais difícil de encontrar, gente. Por quê? Eu acho que é o cabelo. Tem aqui não, será? Eu quero ver você achar o cabelo parecido com isso aí. Olha só, as calças dela são marrom escuro, certo? Isso. Pronto, então vovó, as calças vão ser fáceis. Vovó, o cabelo, vovó, não vai ter, vovó. Olha só, eu incrementei uma coisa aqui, gente. Eu tô roubando outra coisa de outro personagem, mas acho que vai dar certo. Meu Deus, nossa, peraí, não vai dar certo. Gente, não tem cabelo laranja no Brookhaven? Que isso? Nossa, gente, por que todo mundo só usa suéter? Ai. Ninguém usa blusinha. Vovó, achei o cabelo de Halloween. Será que serve? Não tem nenhum outro que seja mais parecido. Mais doido que eu achei, gente. É esse aqui, vocês não acham? E se eu colocar um chapéu pra cobrir esses detalhezinhos, assim, que tem de Halloween? O que vocês acham? Será que eu encontro alguma coisa aqui que eu consiga cobrir um chapéu? Não, nada a ver. Ai, ai, ai. Não, gente, relevem, ignorem. Vamos fingir que não tem abóboras na minha cabeça? O que vocês acham? Olha só, ela tem algum acessório? Ela usa uma mala. É o único acessório que ela tem, que é bem importante. Mas, gente, não pode faltar. Gente, não tem nada que eu possa colocar na minha cabeça para cobrir isso aqui, então... Mas é uma mala tipo de mão? É uma malinha marrom, uma malinha de mão. Ah, então vai dar certo. Ah, vamos mudar o rosto, então. Que rosto seria da ansiedade aqui? Um rostinho de... bem nervosa. Esse aqui? Não. Esse aqui? Não! Esse aqui. Tá, meu Deus do céu, vovó, acho que o terno ficou. Meu Deus, tá ridícula a minha cidade. Será? Tá feia demais, cadê a sua? Pronto, vou mostrar. Vem, vamos. Olha só. Ah! Vovó, a minha tá muito feia. Olha só, minha nossa senhora, peraí, esse aqui foi pior, tá, gente? Cadê a maletinha? Tem uma malinha aqui, eu vou pegar. Eu coloquei uma bolsa, mas eu acho que não é essa não. Eu vou pegar essa aqui mesmo. Agora podia mudar o rosto, não é? Muito bom, muito bom. Vamos fingir que não tem abóbora na minha cabeça? Pronto, isso aqui vai descer. Deu super certo, vovó. Você parecendo uma maluca. Gente, quem ganhou? Quem ganhou? Nossa! Essa aqui tá boa, hein? Boa. Bom, qual a próxima? Agora eu tô muito ansiosa pra fazer mais. Vamos fazer a inveja. Gente, a inveja é tão parecida com medo. Assim, não é parecida, mas aqui no Brookhaven vai ficar parecido, porque as cores são as mesmas. Pois é. Mas não, vovó, com a tristeza. Vamos dar uma olhada em outro personagem, então. Então a gente pode fazer o tédio. Vamos fazer o tédio? Vovó, sai daqui, a gente vai ver o seu, tá, o seu é surpresa. Gente, o tédio tem um rosto, não sei, é um rosto clarinho, não vai ter. Não vai ter rosto clarinho, vovó. Ó, pelo menos o rosto do tédio eu já encontrei. Ai, vou usar esse aqui, gente. O rosto... Você já achou o rosto do tédio? Já, do vídeo que deu pra fazer outra coisa. Mas, meu Deus, qual será que ela usou? Gente, não vou achar nunca. Gente, ele é quase um azul, não é? Beleza, vamos pôr isso aqui mesmo, gente. Você achou um cabelo roxo, vovó? Não, ainda não, tô procurando. Gente, era bom se desse pra gente pintar os cabelos. É verdade. Seria muito bom.
Mas regras são regras, a gente também não pode pegar nada lá de fora. Exatamente. Olha só, no salão de beleza, não tem opção não de pintar? Bom, vovó, vamos fazer o melhor que a gente pode, a nossa versão. Ah, seu cabelo! Mentira! Mais ou menos. Tá, vamos ver. Gente, acho que eu não acho melhor que esse aqui não, hein? Tá bom, agora a roupa vai ferrar a gente, meu Deus. A roupa vai ferrar a gente, é um roxo escuro. Será que aqui tem alguma coisa? Aqui não vai ter nada, certeza. Gente, eu acho que não tem nada de roxo aqui. Aqui? Quanto mais escuro. Meu Deus, não vai ter. Vamos dar o nosso melhor, vovó. Pronto, olha só, eu achei algo aqui. Meu Deus do céu. Gente, o suéter dele é muito escuro, tá mais pra uma casaca. Meu Deus, tá tendo uma gótica, uma uva gótica. Socorro. Que horror, vovó, tá muito feio isso aqui. Deixa eu ver se eu acho pelo menos a parte de baixo. Eu já usei isso aqui, né, gente? Vou usar esse. Ela tem uma meia? Meu Deus. Gente, ele usa meia. Então vai ser aqui. Ai, vovó, eu consegui, vai. Sério? Eu acho que sim. Deixa eu ver aqui o que eu vou usar. Entediado. Olha só, já estou pronto. Eu também. Vem, vamos ver. Cadê vovó? Cadê ela, gente? Cadê você? Cadê vovó? Meu Deus, você tá muito bonitinho, mas o cabelo não é azul não, filha. Não é azul não, é roxo. É roxo, vovó. Meu Deus, vovó. Vovó, tá, olha só, olha só. Eu fiz tristeza, vovó. Eu fui... Meu Deus, gente, eu errei tudo. O que ela fez? Nossa, esse cabelo parece mais da tristeza do que aquele que a gente usou. Tá bom, tudo bem. Esse é o seu tédio, né? Tá. Exatamente. E aí, gente, quem foi melhor? A gente pode tentar finalizar fazendo a inveja. Vamos tentar fazer inveja, vovó? O que você acha? Pode sim, pode sim. Só pra finalizar, gente, bem rapidão. Vamos ver o que a gente consegue fazer então. O cabelo dela é um verde, que eu acho que não vai ter um verde. Vamos tentar ver aqui um verde claro. Esse aqui? Não. Olha só, até que não vai ser difícil não, gente. Sério? Você já achou? Não achei nada, tô doida aqui. Pronto, vai ser esse cabelinho aqui ou esse? Ou esse? Esse? Gente, não tem cabelo curto, vovó. Nem dos coloridos? Não, mas tá bom. Esse aqui ficou bonitinho. Vamos ver aqui a cor. É um verde meio azul. Nossa, que difícil. Ah, tá, deu certo. Ela tem os olhos enormes. Olha só, acho que eu vou procurar um rostinho daqueles todo... Sim, é verdade. Todo coisadinho, sabe? Aqueles todo grandão. Aqueles rostinhos bonitinhos, gente. Exatamente. Esse aqui? Ai, ficou lindo, mas eu acho que tá mais pra esse olho aqui, ó. E agora, a roupa. Vamos escolher, ela usa um vestidinho lilás com bolinhas. Olha só, ela não tem batom nem nada, não é? Não. Mas nossa, é gente. Sua versão, vovó. Ah, então tá bom. Então você pode fazer do jeito que achar melhor. Vamos colocar uma roupinha bonitinha nela aqui e finalizar. Nossa, eu não tô sabendo, gente, qual é a roupa gente, que ela usa? Ela usa um vestidinho lilás com bolinhas brancas, vovó. Mas isso. Não vai ter. Então adapta aí o que você achar que dá. Tá, pode deixar. Eu procurei uma roupinha lilás, ficou bonitinho. Gente, eu não sei direito qual é a cor lilás. Gente, eu acho que tá bom. Vovó, lilás, é um roxo clarinho. Pronto, peraí, estou procurando. Achei! Não, é um cropped, meu Deus! Prontinho! Finalizando com inveja, gente, não sejam invejosos, mas... Olha só! Ai, que fofa! Olha só, gente, ficou fofinho. Vovó fica paradinha aqui pra pessoal ver. Pronto, perdão. Que fofa! Gente, adorei. Finalizamos muito bem, hein, vovó? Olha só, acho que merecemos um like. Merecemos um monte de like. Vamos dar uma volta. Gente, agora é com vocês. Vocês vão comentar aí o que acharam, o que foi melhor. Se quiserem dar notas individuais, fiquem à vontade também, né? Exatamente, pode escrever o que quiser. É, qual personagem foi mais bonito pra vocês, que ficou mais parecido? E é isso, a gente vai ficando por aqui, né, Dona Inveja? Gente, nos veremos no próximo vídeo. Essa emoção combina com a vovó, porque ela é realmente invejosa. A gente se vê na próxima. Tchau! Tchau, gente!